Presidenta Dilma anuncia Lula como novo ministro da Casa Civil e afirma que o ex-presidente fortalece o governo e tem compromisso com a estabilidade fiscal e o controle da inflação. E você vai ver também as medidas de combate à corrupção enviadas pelo governo ao Congresso. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Quem tem Bolsa Família pode agora receber o benefício direto em uma conta poupança da Caixa Econômica. Uma fiscalização para saber como anda a saúde de quem vive na estrada. Polícia Rodoviária Federal orienta motoristas profissionais sobre os cuidados com a saúde. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Hoje a presidenta Dilma Rousseff anunciou Lula como novo ministro da Casa Civil. A nomeação já foi publicada no Diário Oficial da União. Dilma afirmou que o ex-presidente fortalece o governo e tem compromisso com a estabilidade fiscal e o controle da inflação. A vinda, né, do presidente Lula para o ministério é algo bastante importante e relevante, por dois motivos. O primeiro motivo é a inequívoca experiência política do ex-presidente Lula. Mas o segundo motivo, que eu também gostaria muito de destacar uma vez, que com ele trabalhei durante aproximadamente quase seis anos, é o conhecimento do presidente Lula sobre o país, sobre as necessidades do país, o compromisso do presidente Lula com políticas estratégicas e com a visão estratégica. Ainda nesta edição do NBR Notícias, você confere todos os detalhes sobre as mudanças anunciadas nesta quarta-feira. Mais de 204 mil CPFs já foram emitidos de graça em todo o país. Desde dezembro do ano passado, a Receita Federal oferece esse serviço gratuito de inscrição no CPF no momento da emissão da certidão de nascimento. A inscrição de CPF nos cartórios ajuda a garantir mais qualidade e segurança ao cadastro da Receita Federal e reduz o risco de fraudes, principalmente nos casos de pessoas com nome e data de nascimento iguais. Quem não pôde concluir os estudos na idade certa, no período regular, tem a oportunidade de completar os estudos por meio do EJA, Educação de Jovens e Adultos. Cerca de 3 milhões e meio de pessoas estão matriculadas nessa modalidade. Iranilda Lima parou de estudar aos 10 anos, quando fazia o quinto ano do ensino fundamental. Tive que trabalhar até em chácara, na roça, por falta de estudos. Então, acho que estudo é tudo mesmo. Depois de 27 anos sem estudar, a Iranilda decidiu mudar de vida. Há 3 anos, se matriculou em um curso de educação para jovens e adultos e diz que a conclusão dos estudos vai permitir a realização de um sonho. Eu já tenho um cursinho garantido, quando eu terminar o terceiro ano, para me fazer a faculdade de gastronomia. É o meu sonho. A escola onde Iranilda frequenta as aulas para jovens e adultos atende 2.400 alunos presenciais e 1.800 alunos de ensino à distância, que moram em todo o Distrito Federal. O perfil é bastante variado. O diretor do colégio explica por que é importante retomar os estudos. Acho que é uma reprogramação na sua vida social, né? Desde uma construção, vamos dizer assim, da sua realidade, né? A retomada de um sonho, isso é fundamental dizer também, ou para muitos aqui, um emprego, né? Uma nova oportunidade. Atualmente, o Brasil possui 3 milhões e 500 mil alunos em cursos de educação para jovens e adultos. Para incentivar mais pessoas a voltar para a sala de aula, o Ministério da Educação está lançando a campanha Coração de Estudante. A mensagem é simples: nunca é tarde para voltar a estudar. Veiculada no rádio e na TV, a campanha mostra a história de um adulto que decide voltar a estudar para conseguir melhores oportunidades de emprego. Juventude. A Lei de Diretrizes e Bases determina que a idade mínima para fazer exames supletivos é 15 anos para o ensino fundamental e 18 anos para o ensino médio. A educação para jovens e adultos é oferecida em escolas públicas de todo o país, sobretudo no período noturno, para atender aos alunos que já trabalham. Dados do Ministério da Educação apontam que 81 milhões de brasileiros podem frequentar a educação para jovens e adultos. Isso é bom para o país, na medida em que a gente tem cidadãos mais informados. Isso é bom para a produtividade do nosso sistema, na medida em que existe uma correlação muito bem estabelecida entre educação e produtividade do mundo do trabalho.
Então, assim, por todos os aspectos, é fundamental que a gente tenha todos toda a população brasileira estudando ao longo da vida, notadamente essa parcela significativa da nossa população que, infelizmente, saiu da escola sem completar o ensino médio. E tem novidade no Bolsa Família. Agora, as famílias podem optar por receber o benefício direto em uma conta poupança da Caixa Econômica. A abertura da conta pode ser feita nas lotéricas ou nos correspondentes Caixa Aqui. Maria tem 57 anos, mora no Riacho Fundo 2, no Distrito Federal, e é beneficiária do Bolsa Família. Ela conta que o auxílio é essencial para a manutenção de suas necessidades. Esse mês mesmo eu recebi, né, já paguei a minha compra do mês que eu comi, eu já paguei, entendeu? E também já paguei uma conta de água hoje, que foi R$ 58,00. Então, me serve tranquilo, muito bem. Eu sou muito grata por isso. Maria foi uma das três beneficiárias escolhidas pelo governo federal para testar o novo cartão do Bolsa Família. Agora, será possível acessar o benefício em uma conta poupança. Aquela preocupação de eu ter aquele dinheiro em mão, aonde eu passar nos restaurantes para me comer, eu já tenho aquela quantia que eu posso passar o meu cartão, já posso comer, posso fazer o meu lanche. A abertura da conta é facultativa e pode ser realizada nas agências bancárias ou nas lotéricas. O beneficiário só precisa apresentar o CPF. Com o cartão de débito, ele vai poder realizar compras, saques, consultas de saldos e extratos. E os valores que foram mantidos depositados recebem a remuneração da poupança. Para o presidente do Instituto Data Popular, que estuda as classes C, D e E no Brasil, a novidade representa a inclusão econômica dos beneficiários, que passam a ter mais opções. Ter acesso a crédito, podendo no futuro ter acesso a mecanismos de microcrédito produtivo para o seu pequeno negócio, passando a ser um cidadão de verdade, tendo direito a um cartão de débito e a uma conta poupança. Para a ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Tereza Campelo, a mudança traz mais cidadania e segurança para os beneficiários, que podem planejar melhor o uso do benefício. Com o que as pessoas gastam o dinheiro do Bolsa Família? Com alimento, com material escolar. Eu sabendo que eu tenho essa conta, né, período que vai começar as aulas, eu já começo a guardar um dinheirinho para poder comprar o material escolar. Então, acho que vai trazer muita facilidade, segurança, cidadania e vai ampliar os direitos para a população de baixa renda que está recebendo o Bolsa Família. O Ministério da Saúde divulgou agora há pouco dados atualizados sobre os casos de microcefalia no país. São 4.268 casos suspeitos, o que representa 65,9% dos casos notificados. O novo balanço diz também que 2.212 casos foram investigados e classificados, sendo 1.349 descartados e 863 confirmados para microcefalia e outras alterações do sistema nervoso. Uma ação da Polícia Rodoviária Federal leva orientação aos motoristas profissionais sobre os cuidados com a saúde e também de combate ao mosquito Aedes. A ideia é verificar o estado de saúde desses profissionais que vivem com o pé na estrada. Motoristas profissionais que passaram por esta rodovia do Distrito Federal foram parados pela Polícia Rodoviária Federal. Desta vez, a blitz não era de fiscalização nem para aplicar multas. Os motoristas eram orientados a participar de uma ação de saúde, o Comando de Saúde 2016. Rafael Sabino é motorista de uma transportadora de Brasília. É a primeira vez que ele faz exames de rotina na mobilização promovida pela Polícia Rodoviária Federal. A gente vê como é que está o estado da saúde da gente, a gente vê se está com uma pressão alta, se está com uma diabetes. Há 10 anos, Gislaine, moradora de Minas Gerais, roda o Brasil fazendo entregas de mercadorias. Ela diz se preocupar com a saúde. De 6 em 6 meses eu costumo fazer os exames de rotina, mas a mulher, eu acho que a mulher é mais caprichosa nesta área. Ela preocupa mais que o homem. Os motoristas passaram por exames rápidos, como aferimento de pressão, frequência cardíaca, de audição, visão e nível de açúcar no sangue. Eles foram orientados ainda sobre alimentação, exercícios físicos e, neste ano, sobre o combate ao mosquito Aedes aegypti. A Polícia Rodoviária Federal realiza ações como esta 4 vezes por ano. A meta de hoje é atender 3 mil motoristas em 25 estados e no Distrito Federal. No ano passado, 12 mil motoristas passaram por avaliações de saúde nas 4 etapas do programa.
Ações como esta são feitas há 15 anos. O Ministério da Saúde participou da mobilização desta quarta-feira. Segundo a diretora-geral da PRF, a saúde dos motoristas é questão de segurança no trânsito. Caso seja detectado nesses exames rápidos algum problema, a gente já tem os médicos aqui também que indicam, que fazem uma indicação para que eles procurem algum médico para que eles possam tratar da saúde. Que com certeza a saúde dele é fundamental para que ele possa trabalhar, né, a performance dele durante as viagens, durante o percurso, possa ser bem melhor e que ele tenha agilidade, habilidade num momento que, principalmente nas nossas rodovias, às vezes é necessário que o motorista possa estar extremamente com a saúde em dia. Foi lançada uma campanha para premiar as melhores experiências de combate ao Aedes aegypti. Podem participar profissionais de saúde, prefeituras e representantes da sociedade civil de todo o Brasil. Serão selecionados 8 casos para divulgação e os 3 melhores terão a oportunidade de apresentar a experiência pessoalmente durante uma visita técnica ao Ministério da Saúde em Brasília. As inscrições podem ser feitas até 3 de abril no site www.atençãobásica.com.br. Como está a preparação dos Jogos Olímpicos? Para acompanhar de perto o trabalho, ministros de Estado estão indo ao Rio de Janeiro. Hoje, os ministros do Turismo, Henrique Eduardo Alves, e do Esporte, Jorge Hilton, visitaram a exposição permanente do Museu do Amanhã, destinado à implantação da Casa Brasil, espaço para a promoção da diversidade, da cultura, do esporte e do turismo do país durante a realização dos Jogos Olímpicos. A Secretaria de Portos autorizou hoje o funcionamento do terminal portuário em Porto Velho, Rondônia, no Rio Madeira. A unidade de 9 milhões e meio de reais funciona em uma área de 28 mil metros quadrados. O contrato tem vigência de 25 anos e pode ser prorrogado. Em Rondônia, já foram autorizados investimentos de quase 128 milhões de reais desde a edição da Lei dos Portos em 2013. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva foi nomeado chefe da Casa Civil. O anúncio foi feito hoje pela presidenta Dilma Rousseff. Nós vamos ao vivo falar agora com o repórter Ricardo Carandina, que tem os detalhes. Boa noite, Carandina. Olá, Renata. Muito boa noite a você e a todos. As mudanças no Ministério da Presidenta Dilma foram anunciadas no início da tarde pela Secretaria de Imprensa da Presidência da República. Logo depois, nas redes sociais, a Presidenta Dilma deu as boas-vindas ao ex-presidente Lula. E depois, em conversa com a imprensa, a Presidenta confirmou que o ex-presidente vai assumir o cargo de ministro-chefe da Casa Civil da Presidência da República. O ministro Jacques Wagner assume a chefia do gabinete presidencial e o deputado Mauro Lopes, do PMDB, vai ser o novo ministro da Secretaria de Aviação Civil. A presidenta Dilma Rousseff comentou a importância da chegada do ex-presidente Lula ao governo. A vinda, né, do presidente Lula para o ministério é algo bastante importante e relevante, por 2 motivos. O primeiro motivo é a inequívoca experiência política do ex-presidente Lula. Mas o segundo motivo, que eu também gostaria muito de destacar, uma vez que com ele trabalhei durante aproximadamente 6 anos, quase 6 anos, é o conhecimento do presidente Lula sobre o país, sobre as necessidades do país, o compromisso do presidente Lula com políticas estratégicas e com a visão estratégica que é necessário ter para que a gente tenha, né, o desenvolvimento no país continental como o nosso. A inequívoca experiência do presidente Lula em políticas em geral, de infraestrutura, política social, vai ser um grande ganho para o meu governo. A presidenta Dilma também reforçou, também ressaltou o compromisso do ex-presidente Lula com a estabilidade econômica do país. O presidente Lula tem uma trajetória que eu reputo muito expressiva também pelo seu compromisso com a estabilidade fiscal e o controle da inflação. Compromisso esse que não é um compromisso meramente retórico, né? Ele se expressa numa situação muito significativa, que é a atuação ao longo dos 8 anos do governo dele.
A presidenta Dilma condenou as especulações sobre a possibilidade de utilizar as reservas internacionais que ultrapassam os 370 bilhões de dólares para outra finalidade que não garantir a segurança do país frente às oscilações do dólar no mercado externo e no Brasil. Dilma Rousseff também disse que o ministro da Fazenda, Nelson Barbosa, e o presidente do Banco Central, Alexandre Tombini, estão firmes no governo. É outra especulação que não se admite. Não se admite porque cria turbulência na economia. Me desculpem, isso tem um sentido especulativo. Nem o ministro Nelson Barbosa, nem o ministro Tombini estão com alguém ou qualquer coisa que levantou a possibilidade deles saírem do governo. Pelo contrário, eles estão mais dentro do que nunca. Bem, vamos acompanhar agora uma biografia do ex-presidente Lula. Luiz Inácio Lula da Silva surgiu para a cena política do Brasil no ABC paulista, no final da década de 70, liderando greves de trabalhadores no regime militar. Em 1980, foi um dos fundadores do Partido dos Trabalhadores. Disputou as eleições presidenciais em 1989, 1994 e 1998, antes de ser eleito em 2002 e reeleito em 2006. Em seus mandatos, foram criados programas como Bolsa Família, que contribuiu com a retirada de 36 milhões de pessoas da pobreza absoluta, projetos de infraestrutura e geração de energia, como a descoberta do petróleo da camada pré-sal e investimentos públicos em diferentes setores, além da criação de vagas e universidades públicas e programas de ensino como o ProUni, o Programa de Financiamento Universitário Universidade para Todos. No governo Lula, também cresceu o peso do Brasil no cenário internacional, com a articulação de ações de cooperação e comércio exterior. Lula também apoiou a eleição e reeleição da presidenta Dilma Rousseff em 2010 e 2014. Depois que deixou a presidência, Lula fez palestras no exterior sobre os avanços sociais e econômicos do Brasil durante o seu governo e trabalhou junto ao Instituto, que leva seu nome na cidade de São Paulo. Aqui no Congresso Nacional, o líder do governo na Câmara dos Deputados, deputado José Guimarães, disse que o ex-presidente Lula foi escolhido para assumir a chefia da Casa Civil da Presidência da República para auxiliar no processo de retomada do crescimento econômico. Guimarães elogiou a capacidade política de Lula e disse que o ex-presidente está apto para contribuir com qualquer governo. Presidente Lula, pela sua história, pelo conhecimento que ele tem do país e principalmente pela sensibilidade social que ele tem, vai ser um braço forte junto à presidenta Dilma para agilizar e tomar as medidas que forem necessárias para a retomada do crescimento e principalmente do emprego. O advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, também comentou a nomeação do ex-presidente Lula para a chefia da Casa Civil. José Eduardo Cardoso disse que a transferência de foro do ex-presidente para o Supremo Tribunal Federal não significa que as investigações vão ser interrompidas. Mesmo que, porventura, você tenha um deslocamento de foro, imaginar que a justiça deixa de existir, que uma investigação se paralisa porque o Supremo vai apreciar, é uma depreciação da Suprema Corte. Eu acho que esse argumento que alguns oposicionistas utilizam chega até a incomodar as pessoas que sabem que o Supremo Tribunal Federal é uma corte de excelência, uma corte importante para o país. Não é porque alguém vai ser julgado aqui e não lá que a justiça não será feita. Bem, o ex-presidente Lula assume a chefia da Casa Civil da Presidência da República no lugar do ministro Jax Wagner, que passa a ser o chefe de gabinete da presidenta Dilma Rousseff. Renata. Obrigada pelas informações, Carandina. Boa noite. E o vice-presidente Michel Temer divulgou notas sobre as alegações do senador Delcídio do Amaral, investigado na Operação Lava Jato e que havia sido preso por decisão do Supremo Tribunal Federal. Temer afirmou que não conhecia João Henriques em 1997, quando este foi indicado para ocupar a diretoria da BR Distribuidora no governo do ex-presidente Fernando Henrique Cardoso. Delcídio do Amaral afirmou na delação premiada que João Henriques promoveu irregularidades relacionadas à compra de etanol na subsidiária da Petrobras. Na nota, Michel Temer também expressou veemente indignação e disse que não admitirá imputações irresponsáveis contra sua honra.
E dos 11 ministros do Supremo Tribunal Federal, 9 decidiram manter a decisão tomada pela própria corte em dezembro sobre o rito do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. Isso significa que todo o processo deverá ser reiniciado. Segundo o entendimento da corte, a comissão especial da Câmara não pode ser formada por uma chapa alternativa, e sim por nomes indicados pelos líderes de partidos. A maioria dos ministros também entende que cabe à Câmara abrir o processo de impedimento e ao Senado instaurar e julgar o processo, podendo rejeitar a decisão da Câmara dos Deputados. Na prática, essa definição impede que a presidenta Dilma Rousseff seja afastada automaticamente do cargo por 180 dias, caso 2/3 dos deputados aprovassem a abertura do processo. E durante esse julgamento, o ministro Luiz Roberto Barroso disse que a atuação do STF não pode ser considerada uma interferência no processo. Não há interferência do judiciário em domínio legislativo. Justamente ao contrário, o legislativo é que não atuou, editando a lei e dando ensejo à judicialização, que de resto foi deflagrada por partido político com assento no Congresso Nacional. Vale lembrar que a decisão hoje é uma resposta ao recurso apresentado em dezembro pelo presidente da Câmara, Eduardo Cunha. Naquele mês, Cunha promoveu uma votação secreta em que elegeu chapa de oposição para ocupar a maioria das vagas da comissão, mas o STF anulou essa eleição. Nesta semana, completa um ano que foram enviadas ao Congresso Nacional as medidas anticorrupção. Entre elas, estão a que prevê a aplicação da ficha limpa para servidores e o confisco de bens para quem teve enriquecimento incompatível com os ganhos. Na sexta-feira, o conjunto de medidas de combate à corrupção enviado pelo governo ao Congresso completa um ano. Foram encaminhadas 5 propostas. Permitir o confisco dos bens que sejam resultado de atividade criminosa, improbidade e enriquecimento ilícito. Tornar indisponíveis bens quando existam provas ou indícios suficientes de ser produto ou proveito de crime. Instituir a exigência de ficha limpa para todos os servidores do Executivo, do Legislativo e do Judiciário. Tornar crime a posse ou aquisição de bens incompatíveis com a renda ou evolução patrimonial, o chamado enriquecimento ilícito. E tornar crime a omissão de informações ou a prestação de informações falsas para a Justiça Eleitoral para ocultar a origem, o destino ou a aplicação de bens, valores ou serviços, o chamado Caixa 2. As ideias contidas dentro desses projetos, as ideias no mérito, são ideias positivas, né? É bem verdade que para termos uma situação de um controle mais eficaz da corrupção, nós precisamos trabalhar para reverter a cultura de corrupção, que é um problema gravíssimo que nós temos no país, assim como a naturalização da corrupção. E precisamos reverter a percepção de impunidade dela. As 5 medidas ainda não entraram em vigor porque dependem da aprovação do Congresso Nacional e ainda estão em análise pelos parlamentares. Para o governo, a aprovação dessas propostas pode dar mais eficiência ao trabalho de combater e prevenir a corrupção. Daria mais qualidade no combate à corrupção, aperfeiçoamento preciso de alguns pontos do nosso ordenamento jurídico penal e daria também mecanismos de prevenção à corrupção. Mas o governo também considera que o combate à corrupção vai ser mais eficiente se a população tiver mais participação em 2 frentes: a definição de onde o dinheiro público deve ser aplicado e a fiscalização para saber se esses recursos foram bem empregados. Se a gente quer mudar a consciência sobre a devida e a correta aplicação de recursos públicos, nós precisamos definitivamente criar canais modernos e próximos entre a atuação do poder público e a sociedade. Não só na construção da política pública, não só na definição de o que vai ser investido, mas depois em como está sendo investido o dinheiro público. Certamente, um Estado moderno que enfrentará definitivamente a corrupção precisa de consciência da sociedade brasileira, consciência dos seus dirigentes, que aquele recurso é para melhor ser empregado a cada dia para o bem-estar da população do nosso país. O NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite. A gente se vê amanhã. Até lá, continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.